A gente começa o final de semana aqui, ó, direto da Honda Forte Norte, com o cara que mais vende Honda em São Paulo. Boa tarde, Rô? A todos, tudo bem? Aí esse sol gostoso aqui batendo aqui nesse dia de frio, né? Esse é o inverno de São Paulo? É isso aí, mas vamos esquentar as ofertas, né, Thiago? Vamos aproveitar. Agora. Vamos falar, ó, a gente separou, ó, uma seleção top. Top. Carro muito, só carro novo, muito bonito, muito bom, novo. Bom, tá? Férias tá aí, você tá com a família, falou, cara, eu quero viajar e eu tô pensando, será que é o momento? Sim, o seu momento chegou. O Rô falou o seguinte, Thiago, o meu grid de ofertas, ele vai trazer carro para a família de A a Z, de pratas da casa até os mais conceituados alemães. Né? Vou mostrar aqui, né? Porque tem muito mais. Né? É vamos isso aí. Começar, Thiago, vamos lá, então. Honda Forte Norte aqui, o aí, melhor negócio, lá. Hein? Tá aí, ó, prata da casa. Fit LX 2011. Queridinho das garagens. Mecânico, olha o pneu, você gosta, né? Vamos lá, olha, aqui, ó. Cinturato P4, galera. Novo, né? Tá novo, 000. Que carro bonito. E o mais legal é o seguinte, você vai olhar o carro, você fala assim, cara, não tem detalhe, né? Ó, galera, o bem solzão tá, né? Tá bem de frente aqui, mas vamos lá. Aí nós vamos falar, esse é um 2011, esse Rô. É o Fit LX 2011, mecânico. Tá, um carro muito bonito, novo. Você chama o nosso 360 aqui, vamos lá. Era 34.900, tá? Era 34.900. 32.900, vamos seguir, vamos lá. 32.900 já transferida, não esquece. Quando eu falo o preço, gente, na Honda Forte Norte, a transferência, eu dou de cortesia. Não é que tá embutido no preço, sei, tá? Porque já comprei, você já falou assim, tá? Pode olhar meu preço, entendeu? Olha meu preço, você vai ver, a transferência em todo lugar aí custa 900. Aqui isso é a transferência. Aqui é de verdade. Sabe uma outra coisa? Por aí já tá 1.200, cara. Ah, já? Já tá 1.200. Aí você pode comparar. Vamos dar um exemplo? Vambora. Você pode entrar hoje no Webmoto, você vai ver, ó. Vamos olha lá. Esse carro top. Vamos falar. Aqui, Audi, ó. Audi A3. A3 Sportback. Sportback 2010, tá? Gente. Com teto, carro novo. O carro é lindo. 83 mil quilômetros, né? Tiago? Nós estamos falando do carro. 83 mil quilômetros, teto panorâmico. Sim, é, bonita, aqui a gente vem preta, nova. Ó, não tem detalhe, tá lindo. Vou falar de novo, A3 Sportback 2010 com teto. Teto show. Panorâmico, tá, gente? Você pode consultar o mercado. Ó. Aqui você vai pagar, sabe quanto nela? 51, o preço normal é 54.900. Você vai pagar 51.900 e já transferida no seu nome. Ó. Faz a conta, tá aí, faz galera. A conta. Pra você curtir um pouquinho, imagina você e tua família aqui, ó. Olha o visual. Olha lá na frente, aqui ó, as aletas. E olha como o carro tá cuidado. Não, olha, não olha, estofado, olha o estofado, olha o estofado. Olha o cuidado. Vocês lembram dos antigos Banco Recaro que vinham nos passar? Esse aqui, cara, olha isso. É lindo, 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 tá lindo. Novo, né, Thiago? E ele te abraça, esse é aquele banco tá em concha. Novo. Então o que eu falo? É vir pra cá, só tem carro bom, tá? Bom, saindo da A3, vamos acelerar. Vamos lá, aqui tem lá. Aqui, Toro, ó, Toro 2017, Vulcano automática, 9 marchas, diesel. 170 cavalos. Carro diesel. É carro monstro. Diesel aqui na Honda 4x4. 4x4 nova também. Pensa num carro bruto. Pensa num motorzão bruto. Tá aqui, ó. Lembrando aqui, Rô, é legal falar, esse conceito da Fiat traz o mundo das picapes, porém o conforto de um sedã. É isso aí. Você vai estar embarcado com tudo que tem de mais tecnológico. Olha que conforto, banco em couro. É top. Carro top, é show, gente. Ó. 2017, Toro 2017 Vulcano diesel. Sabe quanto? Era 99.900. Sabe quanto, Thiagão? Já é do preço, hein? 96.900. Rasgou, ele quer vender. 96, é o sol, 900. É o sol, gente. Ó, e essa aqui, vamos ó, lá, Duster. Duster 2018. Expresso automática. Olha linda, que show, linda, ó. E essa cor, hein? Sabe, que coisa linda, Rô. Carro com 12 mil quilômetros. É lindo, Rô. É lindo, novo, lindo. Novo, ó. Era 699, tá? Era 699, só 67.490. Tá certo isso aí, é uma 2018. Olha o preço de um carro automático. Gente. Olha aí, um carro SUV, meu, que show. Ó. Olha aí. Passar vontade, galera. Vocês me pedem o interior. Olha lá o interior dessa maravilha. Detalhe, tá? Aqui nós estamos falando em conforto, tecnologia, performance. Esse carro ainda tá na garantia. Tá, carro novo, sensor de estacionamento 2018, só 67. Ô, louco, é loucura. Nave, agora aqui, ó. Nave, sabe aquele? Altis, Corolla Altis 2015. Essa é aquela versão que todo mundo pede, tá? Corolla Altis 2015. Sabe quantos quilômetros chegou? Manda! 21 mil. Como é que chega, né? Aí você fala assim, sabe o que é isso, galera? Olha o banco elétrico, o sol tá, touro, tá batendo de olha frente. Cheiro, olha o cheiro, olha o cheiro. Pena que vídeo não tem cheiro, gente, porque o carro é cheiroso. E olha a cor desse estofamento. Ó,
Olha a textura disso. Ó, eu tô vindo bem baixinho, galera, porque o sol tá de frente. Aqui, aquele com ar digital, esse Arbizone, é top, mídia, top. Volante multifuncional, uma nave. Uma nave, 2015, 21 mil quilômetros, tá? Era 79.900, aqui Honda Forte Norte, 77.590, transferido. Tá aí, ó, 20 transferido. 21 tá mil quilômetros, onde você vai achar isso? Não vai ter, Honda detalhe, Forte, tá? Norte. 2015. Ô, Rô, aqui, novo, todos novo. Já vêm com laudo. Laudo pericial, revisão, tudo, tudo em ordem. Garantia de motor e câmbio. Garantia de motor e câmbio, mas só carro novo, né, Thiagão? Você tá comprando? Você 12 mil quilômetros, 20 mil quilômetros. É, não tem o que falar. Carro, ah, tem carro mais rodado? Tem, mas tudo carro com qualidade, né? Vamos ó, mais um sedanzão. Aí é nave. Aqui é o EcoBoost. Esse é o EcoBoost. Nossa, é um monstro. 2015, titânio. Com teto, titânio. Gente, com teto. Isso é monstro, tá, tá monstro. O diferencial das rodas pretas, ó, né? Lindo, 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 lindo. Eu vou vir pra parte traseira pra mostrar aqui. Esse traz aquele aerofólio que acompanha a versão titânio e aqui ó, EcoBoost. Eu vou pôr um vídeo na sequência e é o test drive que nós fizemos nessa maravilha lá na Ford Forte. Tá bom de andar. Acelera um absurdo. Ó, vamos lá, Thiagão, 2015, 081.900, 081.900. Pra tá? Quem tá conectado aí no agora, guia 1. Agora, só 79.900 transferido, tá gente, bom, gente? Tá aí, ó, 2015, posso falar que é o melhor preço. Não, de São Paulo. É muito bom e preço top na Honda Forte. Olha esse aqui, ó, top também. Aí sim, ó, Hyundai, ó, Santa Fé, 2015. Que nós estamos falando. No, 36 mil quilômetros, gente, viu? Você, olha isso. Desculpa, Thiago, 46, tá? Falei errado. Perdão. 46. 46. Fez a última revisão com 40 mil quilômetros. Tá. Agora, tudo revisado na concessionária novo. Olha só. E é uma 2015, é, e tem preço, hein? Tem preço, hein? Cintura em LED no DLR. Ganhão de proteção. Tem preço. Agora vem o melhor, galera. Era 105, sabe quanto? Manda. 99.900. 99.900 no seu nome. Transferido com toda a documentação já paga e no seu nome. Vamos vender a Creta. Vamos lá, agora, vamos hein? Vender a Creta agora. Hyundai Creta 2017. Vamos fazer uma promoção nela. Essa qual Creta, versão que é? Pulse. Gente, automática. É a top. Pulse automática 2017. Era 81.900, sabe quanto? 78. É isso aí. E 900. Gente, loucura. Ele tá fritando 78.900 transferido no seu nome. Tá na Honda Forte Norte, só carro novo, vocês gente, viram, tá? Só bom, carro novo, qualidade, procedência, só quilometragem. Você viu, ó, isso aqui foi só esse espaço aqui, tá? Quer ver? Vem final de semana, vai ter mais, tá? O Henrique Felipe da Costa, 544, o telefone é 22189200. É Honda Forte Norte, o melhor negócio Honda está aqui. Vem! Vem.